Queridos irmãos, recebam a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu sou sua irmã Isabel Ferreira. Muito bom dia para todos vocês. Quero desde já agradecer a todos os irmãos que nos acompanham. Mas graças a Deus que nesse momento o Senhor preparou para nós estarmos juntos. Então nós vamos falar com Deus, vamos orar ao Senhor. E eu creio que Deus é aquele que pode solucionar os seus problemas. Deus é aquele que pode ajudar a sua casa, ajudar a sua família. Existem momentos da nossa vida que nós estamos tão aflitos, nós estamos tão angustiados, estamos tão tristes. Mas é neste momento, meu irmão, que Deus se levanta para te ajudar. É neste momento que as mãos do Senhor vêm para lhe socorrer, para lhe usar e para lhe capacitar. Então, neste momento, ore comigo. Clame a Deus conosco e eu creio que Deus nosso Pai surpreenderá você, sua casa e toda a sua família. Oremos ao Senhor e o Senhor nos ouvirá. Altíssimo Deus, maravilhoso, poderoso e eterno Pai. Ó Deus querido, Deus de poder, Deus de maravilhas. Ó Deus de amor, Deus de graça, Deus de bondade, Deus de misericórdia. Ó Deus Todo-Poderoso, Deus que pode, Deus que faz, Deus que é. Deus bendito, Deus maravilhoso, Deus de amor e Deus de misericórdia. Senhor Jesus, neste momento em oração, ó Pai, nós queremos pedir ao Senhor perdão pelos nossos pecados. Nós queremos pedir ao Senhor, meu Deus, perdão, Senhor, pelas nossas iniquidades. Perdão, Senhor, pelas nossas transgressões. Perdoai, Senhor, os nossos atos. Perdoai, Senhor, as nossas obras. Perdoai, Senhor, cada ação, cada atitude, ó Deus, tudo aquilo que não foi bom, que não foi agradável, tudo aquilo, meu Deus, que não agradou o Senhor, nós pedimos a Ti neste momento o Seu perdão, nós pedimos a Ti neste momento, Senhor, a Tua misericórdia. Senhor Jesus, nos perdoa, nos lava, tem misericórdia de nós, ó Pai, tem misericórdia das nossas vidas, meu Deus, pois somos tão falhos, somos tão limitados. Mas mesmo assim, ó Pai, nós não desistimos de confiar no Senhor. Nós acreditamos, ó Deus, que o Senhor é o nosso Deus, o Senhor é o nosso pastor, o Senhor é o nosso Senhor, o Senhor é o nosso ajudador. Espírito Santo, Espírito de Deus, nesta manhã nós te agradecemos. Obrigado, Senhor, obrigado, meu Deus, por cada livramento, obrigado pela saúde, obrigado pelos livramentos que o Senhor tem nos dado, obrigado, Senhor, por cada livramento que o Senhor tem concedido a essa irmã, a sua casa, a sua família. Senhor, nós te damos graças, Senhor, porque se não fosse o Senhor, Satanás já teria nos consumido vivo, Satanás já teria nos destruído. Mas graças a Deus, ó Pai, que o Senhor já nos deu a vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se o Senhor é por nós, quem será contra nós? Meu Deus, tem misericórdia agora, tem misericórdia deste irmão, tem misericórdia desta irmã. Senhor, tem misericórdia das nossas vidas. Senhor, nós somos tão falhos, Senhor, nós somos tão limitados, nós somos pequenos, mas o Senhor é grande. Nós somos simples, mas o Senhor é aquele que não olha para a aparência, mas o Senhor olha para o coração. Senhor, quantos problemas nós temos que resolver, ó Pai, e algumas das vezes, muitas vezes, nós não sabemos nem por onde começar, nós não sabemos nem por onde, Senhor, devemos começar a agir, mas o Senhor pode neste momento, o Senhor tem o poder nesta hora, o Senhor tem o poder, meu Pai, para mudar as nossas vidas. O Senhor tem o poder, Senhor, de fazer coisas grandes ao nosso favor.
pois Davi disse: na minha angústia clamei ao Senhor, e o Senhor me ouviu, o Senhor me atendeu, o Senhor tirou-me de um charco de lodo, e firmou os meus pés sobre a rocha, e colocou um novo cântico nos meus lábios. Muitos ouvirão, temerão e confiarão no Senhor. Ó Deus de Abraão, ó Deus de Isaac, ó Deus de Jacó, atende, Senhor, para o nosso clamor, atende para a nossa humilde oração, atende, ó Deus, para as nossas súplicas, pois nós somos falhos, pois nós somos limitados, ó Deus, mas poderoso é o Senhor. O Senhor é o único e verdadeiro Deus, o Senhor é o único e poderoso Senhor, o Senhor é o único, meu Deus, que pode julgar as nossas causas, o Senhor é o único que pode pelejar as nossas guerras. Resolve, Senhor, este problema que tem tirado o sono dessa irmã, meu Deus, resolve este problema, Senhor, que tem tirado o sonho deste irmão, meu Deus, nós pedimos a Ti agora, Senhor, nós pedimos a Ti neste momento, Senhor, venha jogar por terra, Senhor, toda a fúria maligna, venha jogar por terra, Senhor, toda a fúria do adversário, venha jogar por terra, Senhor, toda a fúria do inimigo, pois a Sua palavra nos diz, Senhor, a Tua palavra nos afirma dizendo que o Senhor é aquele que não nos deixaria órfão, mas o Senhor enviaria o Consolador para que estivesse conosco, Senhor, todos os dias de nossas vidas. Meu Deus, envia agora o socorro para esta mulher, envia agora o socorro para este homem, meu Pai, que chora desesperadamente, essa pessoa que se aflige, ó Pai, sem saber o que fazer, sem saber que decisão tomar. O Senhor não é Deus que abandona, o Senhor não é Deus que deixa, o Senhor não é Deus que, meu Deus, despreza, mas tudo está nas mãos do Senhor, tudo está diante de Ti, ó Pai, que criou os céus e que criou a terra. O Senhor é o Deus Todo-Poderoso, o Senhor é o Deus de Abraão, o Senhor é o Deus de Isaac, o Senhor é o Deus de Jacó. Abre, Senhor, as janelas dos céus. Abre, meu Deus, as portas dos céus e faça prosperar em nossas vidas, Senhor, o grande livramento do Senhor. Venha resolver os problemas, essa mulher que tem problemas conjugais, ó Deus, em que dentro do seu relacionamento, Senhor, há brigas, há discórdias, há contenda, há traições, aí, meu Deus, falta de responsabilidade, Senhor, há no meio dessa família, Senhor, a guerra que não cessa, há no meio dessa família uma guerra, Senhor, que não para, mas o Senhor é o nosso Deus, que é aquele que pode dar vitória, pois está escrito que o Senhor é o autor e consumador da nossa fé. O Senhor é o único e verdadeiro Deus, o Senhor é o único Senhor das nossas vidas, o Senhor é o único Senhor da nossa alma, o Senhor é o único, meu Deus, e fora de Ti não há outro. Nós pedimos ao Senhor hoje, nós pedimos ao Senhor nesta hora, abre, Senhor, os nossos olhos espirituais, para nós vermos a saída que o Senhor está preparando. Senhor, eu me recordo de quando Agar saiu fugida no deserto, e quando ela pensou que Ismael ia morrer, ela deixou o menino na distância de um tiro de flecha, e foi orar ao Senhor. Mas naquele momento, ó Pai, o Senhor ouviu a oração de, meu Pai, de Agar, e o Senhor disse para ela: Agar, não temas, porque eu ouvi o choro do menino. Senhor, nós somos como crianças agora em Sua presença, nós somos como crianças, ó Pai, que dependemos da Sua ajuda, que dependemos que o Senhor não nos deixe morrer neste deserto, ainda que os demônios, ainda que os homens, ainda que toda e qualquer potestade maligna, Senhor,
se levante contra nós, se levante contra a nossa família, se levante contra o nosso ministério, se levante, Senhor, contra os nossos familiares. Nós estamos crendo, meu Deus, quando a sua palavra nos afirma dizendo que o Senhor é o mesmo Deus de ontem, o Senhor é o mesmo Deus de hoje e o Senhor é o Deus que será eternamente. Julga, Senhor, esta causa, julga a causa desta mulher, julga, Senhor, a causa deste homem. Julga, Senhor, a causa desta família, repreendendo os intentos de Satanás, repreendendo os intentos do inimigo, repreendendo os intentos do diabo. Meu Deus, abre as portas agora, as portas da cura, abre as portas do livramento, abre as portas da saúde, abre as portas da libertação, abre as portas da salvação da alma, abre as portas, meu Pai, para que esta pessoa saia, Senhor, desta caverna que está lhe sufocando espiritualmente, que lhe está lhe sufocando, Senhor, nas suas emoções, no seu sentimento. Senhor, quantas pessoas têm problemas espirituais, ouve vozes, ver vultos, ver demônios, são oprimidas, entram em transes. Meu Deus, quantas pessoas, ó Pai, que estão padecendo hoje sobre a angústia do inferno, sobre a angústia de Satanás, sobre a angústia do inimigo, mas nós rogamos a Ti neste momento, ó Senhor dos Exércitos, ó Jeová querido, ó Deus Todo-Poderoso, venha hoje julgar esta causa, venha hoje julgar a causa dessa mulher, venha hoje julgar a causa deste homem, venha hoje julgar a causa deste jovem. Senhor, venha julgar a causa neste momento, pois a Tua palavra diz, ó Pai, que agindo o Senhor, quem impedirá? Age neste momento, quebrando os cadeados, quebrando as correntes, quebrando, Senhor, toda maldição. Resolve esse problema espiritual, Senhor, esta mulher, Senhor, que está sendo agora, Senhor, meu Deus, bombardeada no mundo espiritual, e o inimigo quer enfraquecer essa irmã, o inimigo quer abater espiritualmente, o inimigo quer deixar esta pessoa cair, o inimigo quer deixar esta pessoa se enfraquecer, o inimigo quer abater esta mulher, o inimigo quer abater este homem, mas nós estamos certos, ó Pai, nós estamos convictos, Espírito Santo, que nós não seremos abatidos, pois o Senhor é a nossa força, o Senhor é o nosso escudo e a nossa proteção. Senhor, venha neste momento solucionar este problema espiritual, aos que estão fracos, fortaleça-os com as suas promessas, aos que estão desanimados, renove com a alegria da salvação, aos que estão, Senhor, sem ânimo, Senhor, os levante, os capacite, faz, meu Deus, uma grande obra. Senhor, esta mulher, meu Deus, que está enfrentando problemas na igreja, problemas no ministério, problemas, meu Pai, na sua liderança, este homem, Senhor, que está sendo confrontado, perseguido, que está sendo invejado, que está sendo até mesmo maltratado, ó Deus, nós entregamos as nossas queixas ao Senhor, pois Tu és o advogado. Está escrito lá no livro de Jeremias, no capítulo de número 1, no verso 19, pelejarão contra Ti, mas não prevalecerão, pois eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. Meu Deus, nós te pedimos o grande livramento, nós te pedimos, ó Pai, a proteção do Espírito Santo, nós te pedimos a ajuda do Senhor, nós te pedimos o toque das mãos amigas, nós te pedimos, ó Pai, a coragem para lutar, a coragem para vencer, a coragem para dar a volta por cima. Meu Deus, soluciona os problemas dessa irmã, que está enfrentando problemas com o filho rebelde, que está, meu Pai, enfrentando problemas com uma
marido, Senhor, que está lhe traindo, Senhor, esta mulher que está enfrentando este problema, Senhor, com os filhos, com os familiares, meu Deus, dentro da sua própria família, envia os batalhões de anjos do Senhor, anjos com espada de fogo, anjos com espada desembainhada, anjos para batalharem, anjos para pelejarem, anjos para lutarem, Senhor, nós pedimos a Ti agora, que o Senhor venha os guardar, meu Pai. O Senhor venha os livrar, que o Senhor venha os proteger, Espírito Santo, trabalhando de uma maneira linda, trabalhando de uma maneira sobrenatural, faça coisas gloriosas, faça coisas maravilhosas, faça coisas tremendas, ó Pai, guerreando as guerras dessa mulher, Senhor, tira agora esse impedimento dessa família, Senhor, que impede essa família de ter um emprego, que impede essa família de ter saúde, que impede essa família de ter um lar abençoado, que impede essa família de crescer, Senhor, quantos probleminhas que querem roubar a nossa confiança no Senhor, que querem nos apavorar, que querem nos desarmar espiritualmente, mas nós cremos, ó Pai, que o que habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra do Onipotente o descansará, pois direi do Senhor, Ele é meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele eu confiarei, porque o Senhor nos livrará do laço do passarinheiro, o Senhor nos guardará da peste perniciosa, ó Espírito Santo, ó Espírito de Deus, venha trabalhar neste momento, venha trabalhar nesta hora, Senhor, dentro desta casa, dentro deste lar, no meio dessa família, repreendendo os demônios, repreendendo as enfermidades, repreendendo as setas malignas, meu Deus, dai paz a essa família, dai livramento a essa família, dá saúde a essa família, Senhor, quantos necessitam de livramento, quantos necessitam de paz, quantos que necessitam de ajuda espiritual, quantos necessitam, Senhor, de receber força, de receber ânimo, de receber coragem, de receber ousadia do Espírito Santo, meu Deus, fortalecei teus servos, fortalecei tuas servas, resolve os problemas, ó Pai, para esta mulher que tem assuntos a tratar com a justiça, que tem assuntos que necessitam de advogados, e tem assuntos que necessitam, Senhor, de uma ajuda. Nós pedimos ao Senhor agora a sua misericórdia, meu Deus. Resolve os problemas conjugais, resolve os problemas materiais, resolve os problemas financeiros, pois o Senhor é o nosso pastor e nós cremos na provisão do Senhor para as nossas vidas. Meu Deus, abre as portas financeiras para esta mulher pagar suas dívidas, para esta mulher pagar suas contas, para esta pessoa ser honrada, Senhor, com dignidade, com sabedoria, com virtude do Espírito Santo. Alabacaia naravasu candarabasu bicanderevanácia rebanagalabasu bicomanácia rai de ovasu de candareia. Ó Deus de poder, o Senhor é Deus que está vendo as lágrimas desta mulher, Senhor, o Senhor que está vendo o pranto deste homem, o Senhor está vendo o sofrimento dessa família. Glorifica, Senhor, teu nome, glorifica teu nome nesta casa, Senhor, que nesta manhã o Senhor venha confirmar os grandes livramentos, Senhor, hoje o Senhor venha dar livramento a essa irmã, esta semana que está se iniciando, corta os laços de morte, Senhor, dá o livramento, Senhor, livra das tragédias, livra da morte, livra do laço do passarinheiro, Senhor, nós entregamos os nossos problemas, nós entregamos, meu Pai, as nossas queixas perante o Senhor, essa minha irmã, Senhor, este meu irmão, meu Pai, que está agora a sofrer, que está agora a padecer, que está agora, meu Deus, a ter necessidade, Senhor, prospere um alimento para essa irmã, prospere a vida financeira, prospere a vida material,
material, prospere a vida espiritual, prospere os caminhos desta pessoa, que o Senhor não permita esta pessoa ter falta de nada, que o Senhor não permita essa pessoa ter nenhuma falta, mas pelo contrário, prospere ele, prospere ela, multiplique o pão, multiplique a água, multiplique o salário, multiplique a saúde, multiplique as bênçãos do Senhor. Ao Senhor pertence o momento exato, por isso nós temos esperança, meu Pai, pois o Senhor nos prometeu nos abençoar e dar a vida eterna. Se já temos a vida eterna, se já temos o Senhor, meu Deus, a nossa esperança está viva, pois ainda existe esperança, meu Deus e meu Pai. Quantos têm causas impossíveis, quantos têm causas, meu Pai, que ao olhar humano são irrevogáveis, que ao olhar do humano, no olhar do homem, no olhar humano não há jeito, não há condições, é impossível, mas o teu olhar, meu Pai, tudo é possível àquele que crê, e nós cremos no teu poderio, nós cremos na sua manifestação, nós cremos na tua graça. Levanta hoje a favor deste homem, levanta hoje a favor desta mulher, como um juiz que se levanta para bater o martelo, como um juiz que se levanta para julgar uma causa. Julgue, Senhor, a causa desta mulher, julgue a causa deste homem, julgue a causa deste jovem, pois está escrito que o Senhor não é homem para que minta, e nem és filho de homem para que se arrependa. Quantos têm promessas, ó Pai, promessas que foram feitas por intermédio de uma profecia, por intermédio de uma revelação, por intermédio de uma visão, de um dom espiritual. Quantos receberam a promessa da tua palavra, Senhor, e a tua palavra não passa. O homem muda, a mulher muda, os homens mudam seus pensamentos, mas a palavra do Senhor subsiste eternamente. Venha hoje resplandecer o teu rosto sobre a vida desta mulher, dai paz a esta família, dai alegria a este homem, dai alegria a este jovem, dá alegria aos teus servos, que neste dia, meu Pai, o Senhor venha abrir as portas que no olhar deste homem era impossível. Senhor, que o Senhor venha dar a cura, que no olhar do médico, no olhar deste doente era impossível. Meu Deus, que o Senhor venha neste momento dar o grande livramento para este que estava frente a frente com o inimigo, pois a esperança é confiar naquilo que não vemos, e nós temos a esperança, meu Pai, que ainda que nós não vimos a vitória, o Senhor já está preparando a libertação deste filho, o Senhor já está libertando este marido, o Senhor já está restaurando as colunas deste lar. Meu Deus, ainda que nós não conseguimos imaginar, o Senhor é aquele que conhece lá na frente, pois os seus olhos são como chamas de fogo. Senhor, quantas vezes este irmão colocou a esperança em coisas erradas, quantas vezes esta pessoa colocou a esperança no dinheiro, no emprego, nas pessoas, em sua capacidade, mas todas essas coisas falharam e falham, mas o Senhor nunca falha, pois todo poder é te dado, ó Pai, nos céus e na terra. Abençoa teus filhos, abençoa teu servo, seja a esperança desta família, seja a esperança deste lar, seja a esperança deste homem, seja a esperança deste jovem, seja a esperança desta casa. Ah, Espírito Santo, a tua palavra, a palavra diz, meu Pai, que o Senhor faz infinitamente mais, além daquilo que pedimos, ou além daquilo que pensamos. Ah, meu Pai, a esperança produz a fé, e Senhor, se vivemos com fé, vemos o sobrenatural, pois o Senhor disse, se tu creres, tu verás a glória de Deus. Venha, Senhor, levantar esta pessoa, que pensa que o Senhor não vai usar ele mais. Senhor, levanta essa mulher, que o inimigo, Senhor, joga na sua mente que ela está fracassada, que ele está fracassado, que ele perdeu a guerra, que ele perdeu o combate. Meu Deus, são
muitas famílias que os seus conselheiros têm sido o próprio inimigo, Senhor, que tem tentado desanimar este pai de família, que tem tentado desanimar esta mãe de família, tem tentado desanimar este jovem. Entra, meu Deus, com a providência, entra, meu Deus, com a grande paz, que o Senhor venha guardar a cada ouvinte, que o Senhor venha proteger os teus servos da inveja, das maldições, meu Pai, dos olhares. Livra nossa vida da magia negra, livra nossa vida, Senhor, de toda obra de bruxaria, macumbaria, livra, Senhor, a nossa família de toda a fúria do diabo, que o Senhor venha guardar a nossa família, que a nossa família triunfe sobre a paz do Senhor, que a nossa família triunfe sobre a bênção do Senhor, que a nossa família receba, meu Pai, em dobro da mão do Senhor, em forma de paz e saúde, em forma de livramento. Tu és a nossa esperança, que o casamento não vai acabar, Tu és a esperança, Senhor, que esta família será revestida de poder. Senhor, Tu és a esperança que as portas se abrirão, Tu és a esperança que esta doença não vai permanecer para sempre, meu Pai. Tu és a esperança que esta jovem vai conseguir um emprego, que este rapaz vai passar na faculdade, na universidade, meu Pai. Tu és a esperança que esta família será restituída, Tu és a esperança, e a Tua palavra diz, ó Pai, que passará os céus e a terra, mas a Tua palavra não passa. Envia a Tua palavra, meu Pai, envia a Tua palavra para livrar, envia a Tua palavra para proteger, que os Teus servos, que os Teus filhos, que os Teus eleitos, ó Pai, sejam fortalecidos e que produzam fruto para o qual foram plantados. Meu Deus, a Tua palavra diz: quão feliz é o homem que serve ao Senhor, que tem o Deus de Jacó por seu auxílio e cuja esperança está no Senhor seu Deus. Tu és a nossa esperança, meu Pai. Bem-aventurados somos nós que temos o Senhor como nosso auxílio. Por isso, entra hoje neste fórum e julga a causa dessa irmã. Entra hoje nesse hospital, dando diagnóstico de cura para este jovem. Entra hoje, meu Pai, na vida, Senhor, dos filhos, e venha libertá-los, transformá-los, salvá-los, redimi-los, ó Pai, do pecado e da perdição. Faz uma obra linda, faz uma obra profunda, faz uma obra sobrenatural, salvando os filhos, salvando os netos, salvando os cunhados, as cunhadas, salvando os entes queridos. Meu Pai, nós pedimos ao Senhor a libertação, nós pedimos ao Senhor a salvação do corpo, a salvação da alma e a salvação do espírito. Repreenda o espírito da enfermidade, repreenda o espírito de maldição, repreenda, meu Pai, os olhares, este casamento que está em briga, este casal que está em atrito, este homem que agride a sua esposa, essa mulher que falta com respeito com o seu marido. Meu Deus, entra dentro deste lar, porque para a família Tu és a esperança, para a sociedade Tu és a esperança, para os nossos irmãos Tu és a esperança, para a minha família Tu és a esperança. Resplandeça, meu Pai, a Tua paz, queima, Senhor, os espíritos malignos, repreenda os espíritos de morte, repreenda os espíritos de enfermidade. Esta mulher que está sentindo hemorragia durante o seu período menstrual, a esperança da cura está no Senhor. Este casal que casou, mas ambos sofrem de esterilidade, Tu és a esperança de uma família ampla, Senhor. Este homem, esta mulher que tem a sua empresa, que tem o seu empreendimento, Tu és a esperança que este negócio não vai cair, não vai quebrar, e que o prejuízo não alcança
alcançar esta casa. Ah, meu Deus, eu clamo ao Senhor agora pelos filhos dessa mulher, pelos filhos deste homem, pelos filhos dos teus servos, meu Deus e meu Pai. Livra, Senhor, esse jovem que anda, Senhor, por caminhos tortuosos, por caminhos difíceis, por caminhos, meu Pai, tristes, por caminhos de angústia. Visita este jovem, liberta ele, transforma ele, faz dele pregador da sua palavra. Nós oramos, ó Pai, nós clamamos pela justiça divina. Senhor, faça a grande obra, repreenda os demônios, repreenda as enfermidades, liberta os filhos, liberta as filhas, liberta o marido, liberta o esposo, liberta a esposa. Meu Deus, queima toda a força diabólica, saia desta casa, espírito maligno, saia desta casa, espírito de morte, saia desta casa, espírito devorador, saia desta casa, espírito de maldição, saia agora. Meu Deus, tu és a esperança, a tua palavra diz: levanta-te e resplandece, pois já vem a sua luz e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Eu creio, meu Pai, eu creio, Senhor, que a glória do Senhor já está nascendo, que o Senhor já está resplandecendo. A esperança, como está escrito, que há esperança para a árvore cortada, ainda que os seus ramos venham envelhecer, a esperança, meu Pai, dessa árvore brotar e dar muitos frutos ao cheiro das águas. Ao cheiro das águas, nós queremos viver, meu Pai, o sobrenatural do Senhor. Seja com esta mulher que está orando, seja com este homem que está orando, seja com este jovem que está orando, livrando, protegendo, guardando, abençoando, ó Pai, e confirmando a grande vitória que cada irmão que está orando nesta manhã, o Senhor aumente a sua fé, o Senhor venha surpreender, meu Pai, ele, enquanto ele espera, pois tu és a nossa esperança, a esperança de uma família próspera, a esperança de um casamento feliz, a esperança de um emprego bem sucedido. Meu Pai, tu és a esperança que todas as bênçãos do Senhor virão e acamparão sobre esta mulher. Guarda os teus servos, guarda as tuas servas e confirma, ó Pai, a grande vitória. É o que te pedimos e te agradecemos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e amém, Senhor Jesus. Graças a Deus, queridos irmãos e amadas irmãs, que Deus abençoe a sua vida, a sua casa e toda a sua família. Muito obrigado por ter orado comigo. Eu voltarei logo mais às 18 horas. Que Deus abençoe vocês. Ore por mim, porque eu estou intercedendo por vocês. Um forte abraço. Fiquem com Deus e que Deus os abençoe.